Gente, eu gostaria de falar com vocês hoje. Estou aqui com a Eliana Martins. Ela é diretora do CETCC, que é Terapia Cognitiva Comportamental, e é nossa convidada aqui especial para poder falar dessa abordagem que muitos psicólogos às vezes desconhecem e outros que têm dúvidas por a gente na faculdade às vezes ser levados a atuar com outras abordagens. Então, agora é a hora da gente tirar essas dúvidas, esses questionamentos, poder aprender um pouquinho mais com a Eliana. E tem tanta experiência no mercado com essa abordagem. A Eliana é, além de diretora do CETCC, ela atua também com cursos online, na sede da empresa dela em São Paulo, mas ela atende pessoas aí do Brasil inteiro nessa formação, nessa abordagem na psicologia. E hoje, para falar com vocês, né, dessa abordagem, eu estou fazendo essa semana, né, empreender com propósito na psicologia clínica. Então, é interessante, além das ferramentas de negócios para empreendedorismo, a gente conhecer quais as abordagens a gente pode atuar também na psicologia. Essa escolha também é fundamental para que a gente possa se identificar e para que a gente possa trazer mais aí saúde mental mesmo para os nossos pacientes, com ferramentas, com novidades. E aí vai ser um bate-papo, eu vou tirar várias dúvidas com a Eliana sobre essa questão da abordagem da terapia cognitivo-comportamental. E no final a gente vai falar mais informações, mais detalhes aí sobre essa palestra online ou essa entrevista que a gente está fazendo aqui. Eliana, gostaria de agradecer a sua presença, né, por ter aceitado esse convite. A gente está conversando sobre a terapia cognitiva comportamental. E eu queria que você se apresentasse. Eu falei um breve, né, histórico aí da sua formação. Poderia se apresentar para essas pessoas? Eu é que tenho que agradecer, Patrícia, essa oportunidade, né, de estar falando sobre a TCC e sobre essa abordagem que eu adotei desde que eu me formei, né, por achar que é uma abordagem bastante eficiente, moderna, né, e eu é que agradeço, né, porque é tão bom, né, a gente fazer com que as pessoas compreendam e aprendam, né, esse novo método de trabalho. Como eu falei para você, eu me apaixonei pela TCC desde os tempos de faculdade, né, quando a abordagem era colocada de uma forma bem breve, né, só um módulo e meio que a gente tinha na faculdade, dentre as outras abordagens, né, que eu não sabia na época que eram adotadas, né, eu achava que era só a psicanálise, né, porque a gente tinha um conhecimento disso e eu não sabia que existiam outras abordagens, né. E quando eu conheci a TCC, eu fiquei apaixonada e aí eu comecei, como eu comecei a fazer a faculdade depois de uma certa idade, então eu tinha pressa, né, em aprender e em me especializar. Então me especializei em cursos de formação, de supervisão. Com o pessoal que hoje faz parte do HC. E depois eu fui adquirindo mais conhecimentos, né, na Unifesp, né, que começava também a aplicar a TCC, né, na psicobiologia. Então eu me especializei em medicina comportamental pela Unifesp e depois, aproveitando, né, o trabalho de conclusão de curso da Unifesp, eu ingressei no mestrado, né, um mestrado também pela psicobiologia. E depois eu fui também me especializar no Instituto Beck, lá na Filadélfia, né, onde eles mantêm, né, cursos muito muito interessantes para que a gente se aprofunde, né, na terapia cognitivo-comportamental. E agora eu estou terminando, né, o meu doutorado dentro da neurociência, que é uma ciência que está se identificando e se unificando, na verdade, com a TCC. Então, eu estou fazendo meu doutorado, espero terminar, né? Agora com essa pandemia, a gente não sabe até quando isso vai terminar, mas eu espero terminar o meu doutorado na neurociência. Então, esse é o meu pequeno currículo. Que bacana, Eliana. E como é que você, na faculdade, você que veio, né, já escutando sobre a linha da psicanálise, e você, quando saiu da faculdade, você viu essa possibilidade da terapia cognitiva, você encontrou algum preconceito? Quais foram as dificuldades aí ao longo do seu caminho? Como você venceu essas barreiras? Se é que você viu alguma, né? Não, os preconceitos eles sempre existiram, né? Porque existe assim uma divergência muito grande entre a abordagem que trata
dos aspectos introspectivos, né, como é a psicanálise, e dos aspectos mais conscientes, vamos dizer assim, da TCC, que trata o comportamento, mudança de comportamento, que vem já de uma linha mais comportamental. Então, sempre houve muita crítica enquanto a isso, no conceito de que a TCC ela não é profunda, ela não vai na raiz do problema, ela não espera que o paciente chegue, né, a essa raiz. O problema é que ela tem essa profundidade. Quando, a partir do momento que você conhece, né, a TCC, que você verifica a metodologia em que ela foi baseada, existem princípios filosóficos, né, que embasam essa abordagem, e ela não é tão superficial assim. Então, sempre a briga foi muito nesse sentido. Ela é profunda, não é profunda? A psicanálise, então, sempre existiram aquelas que a gente chama das igrejinhas, né, que abordam, que defendem, né, a sua abordagem, mas a gente precisa entender que existe a TCC, ela é uma evolução de toda essa forma de ver o sujeito, a visão de homem no mundo, a visão de futuro que ele tem, só que ela tem métodos diferentes, né? São métodos mais eficazes, mais práticos, né? Mais práticos, que fazem com que a pessoa chegue a um objetivo de uma forma mais rápida. Não é também uma rapidez muito grande, vai depender muito do tipo de problema que a pessoa apresenta, da forma como ela apresenta, da disponibilidade dela também em querer resolver esses problemas, né? Então, essa velocidade, vamos dizer assim, da terapia depende muito disso. Mas ela visa realmente ter um resultado mais rápido. Uhum. E até os médicos, né, eles recomendam muito a terapia cognitiva comportamental nos tratamentos de ansiedade, né? De fobias e tudo mais, até porque eles percebem que existe uma eficácia maior mesmo dos pacientes, né? E como que você vê essa questão da terapia cognitiva? Ela tem número de sessões estipulados, né, para que os terapeutas, os psicólogos tenham que aplicar aquilo em uma quantidade? Existe um limite de sessões? Como que isso é visto, né? Porque as pessoas às vezes confundem uma terapia breve, por ser comportamental, por ter prática, por ter sessões estruturadas, né? É importante as pessoas entenderem que quando o psicólogo atende na terapia comportamental, ele tem que ter uma agenda, ele trabalha ali com o feedback das tarefas que foram executadas, ele tem um follow-up no final, então o paciente sempre sabe quais vão ser as próximas etapas, porque a gente acaba ensinando o paciente a lidar com as suas situações no dia a dia, né? Na verdade, a gente transfere todo o nosso conhecimento para ele que possa desenvolver e vencer as barreiras aí da ansiedade ou do problema que ele chegou. Mas como que você vê essa questão? Bom, você já explicou tudo. Você já disse tudo, quer dizer, nós temos uma metodologia, né? Então, a sessão, o fato da sessão ser estruturada, o fato de você ter, assim, fazer uma psicoeducação sobre o problema do paciente, por isso que os médicos, né, adotam, assim, encaminham os pacientes para esse tipo de psicoterapia, porque a nossa linguagem é muito parecida, a gente entende um pouquinho de psicopatologia, da mesma forma que o médico entende, né? Então, nós temos todo um conhecimento de como se processa, de como se instala, né, uma psicopatologia e como é que a gente trata. Então, nós temos protocolos para isso. A gente tem protocolo para tratar a depressão, a gente tem protocolo para tratar um transtorno de ansiedade, mesmo os transtornos de personalidade que são tão difíceis, né? Nós temos protocolos, nós temos como abordar a doença de uma forma mais concreta, mais eficaz. E, como você falou, né, a gente ensina o paciente sobre o problema dele, o que, que ele tem, né, por que, que se instalou aquilo e quais são as atitudes e os meios que ele tem para poder tratar. Agora, essa questão de número de sessões, ela é muito... É muito relativa, né? Nós podemos falar em número de sessões quando você está colocando quando você está fazendo um estudo científico
E aí você pretende provar que uma depressão ou um transtorno de ansiedade, ele é tratado em um número de sessões, né? Cientificamente, hoje a gente sabe que uma depressão grave, ela é tratada em 8 sessões. Em 8 sessões você tira o paciente da depressão, mas não são todos os pacientes que com 8 sessões ele vai melhorar. Ele talvez precise de mais, né? Tem pacientes que até precisam de menos. Você entendeu? Então, é muito variável. Agora, cientificamente, a gente tem protocolos que mostram que a depressão ela é tratada em um número certo de sessões. Mas, na clínica, isso é muito relativo. Então, a brevidade da terapia depende muito do paciente, né? Depende muito dessa disponibilidade que ele tem para ser tratado, né? E da gravidade, né? Da doença, né? Então, é muito relativo, mas a brevidade, ela se dá por conta de uma metodologia, de um método que você tem para tratar, né? Então, você tem um início, você tem um meio, você tem um fim. Então, você tem uma estrutura de terapia, de terapêutica, que faz com que você que esse atendimento seja mais breve, mas depende de uma série de coisas. Então, é difícil dizer assim, em tantas sessões eu trato. Porque cada pessoa é uma pessoa, cada pessoa tem a sua história, tem a sua condição de vida, tem a sua disponibilidade, né? Então, é difícil a gente dizer exatamente isso, mas a própria estrutura de sessão, a própria estrutura do tratamento permite dizer que a TCC é uma psicoterapia breve. Entendi. Isso, essa segurança, né, esse ferramental, principalmente para os profissionais de psicologia que começam, que são recém-formados ou que precisam de uma estrutura para poder atender, porque quando nós saímos da faculdade, a gente sai um pouco desamparado, apesar de fazer estágios supervisionados, mas a gente fala assim, peraí, como que é a primeira sessão? E na segunda? E na terceira? E como é que eu atendo tais casos? A gente se sente um pouco solitários aí, né? E a cognitiva comportamental, ela traz essa possibilidade de a gente ter os recursos, né, passo a passo, para lidar com cada situação dessa de adoecimento que você falou. Então, eu vejo isso como uma grande vantagem. Agora, qual que seria, você vê uma restrição, né? Qual profissional de psicologia que, na sua visão, na sua experiência, ele não se adapta à metodologia cognitiva? Porque isso é igual terapia, tem pessoas que vão gostar, né, do nosso atendimento, e tem pessoas que vão querer outras linhas, outras formas de abordagem. Mas na sua experiência, quando um profissional você vê, não, essa pessoa vai dar certo, ela tem um estilo de aprofundar, de levar essas questões adiante, de estudo, como que você vê um profissional de psicologia que realmente se adapta à abordagem da TCC? Uhum. Olha, existem, pela minha experiência, né, existem aquelas pessoas que já vêm de outras abordagens. Então, são pessoas, por exemplo, que vêm de uma psicanálise, vêm de uma fenomenologia, né? Então, elas têm mais dificuldade em se adaptar a essa estrutura da TCC, né? Porque a TCC, ela tem uma estrutura, só que ela não é engessada. E muitas vezes existem, então existe uma outra parte, né, dessa população, que tem uma dificuldade em entender essa estrutura. Então, eles acham, por exemplo, que é só você aplicar uma técnica que está tudo resolvido. E não tem receita do bolo, né? Então, precisa haver uma flexibilidade entre o que você entende como terapia e essa estrutura da TCC, né? Então, ela não é uma estrutura assim, você tem um protocolo, você tem como começar, como você falou, a gente tem um caminho para seguir, mas nem todos os pacientes seguem aquele caminho da forma que o profissional gostaria que ele seguisse. Então, ele começa a ver que aquela estrutura, ele não consegue se adaptar àquela estrutura de sessão. Eu percebo que os mais jovens, eles têm mais facilidade, ou quando eles já iniciam dentro, eu digo mais jovens assim, no sentido não de idade. Recém-formados, né? Isso, os recém-formados, aqueles que estão entrando e que entendem, né, essa estrutura, então eles têm um pouco mais de facilidade do que aqueles que já vêm de uma outra abordagem. Se bem que eu já vi assim, pessoas maravilhosas, né, que fazem essa transição, de uma forma, é difícil, né, é difícil fazer, mas eles fazem, né, uhum. Então eles fazem essa transição.
E nós temos também uma outra coisa que está acontecendo no momento, que são as terapias cognitivas de terceira onda. Uhum. Porque as terceiras ondas, elas vão fazer o quê? Elas vão integrar essa estrutura da TCC, mas com alguma coisa, né, da psicanálise, né, de outras abordagens mais introspectivas, e que são, que trabalham mais a parte emocional da pessoa, então elas estão fazendo uma integração. Então, por exemplo, eu sou muito fã da terapia do esquema, né, que hoje em dia a gente tem utilizado bastante, porque ela promove esse aprofundamento na parte mais emocional, né, que eu acho que a dificuldade das pessoas, quando elas praticam a TCC, é de não entender que existe uma profundidade, né? Só que ela não é uma profundidade tal e qual é apresentado na psicanálise, né? Então, existe uma adaptação, né, dessa profundidade, e a terapia do esquema, ela responde muito bem a essa, vamos dizer assim, essa interação das duas abordagens, né? Então, não deixando de ser desse... Dá um exemplo para as pessoas entenderem, assim, o que a terapia do esquema, ela acrescentou de novo na TCC, que traz esse viés aí da parte emocional, né, aprofundando. Só um exemplo, um recurso terapêutico, assim. Tá. Então, por exemplo, a TCC, ela tem como finalidade, como objetivo, tratar os pensamentos automáticos, né, as crenças centrais e as crenças intermediárias, tá? Então, a TCC, ela vê como uma crença, as crenças centrais se dividem em três partes, né, em três categorias, vamos dizer assim. O desamor, o desvalor e o desamparo. Tá? Então, ela fica na tentativa, assim, o tratamento leva a pessoa a reconhecer essas três instâncias, né, de crenças centrais, e essas crenças centrais são trabalhadas e estudadas, porque a partir do momento que você trabalha com as crenças centrais, no nível cognitivo e comportamental, as pessoas mudam. Só que muitas vezes as pessoas, elas falam assim: eu entendo isso intelectualmente, eu sei que eu tenho uma crença desadaptativa de desamor, de desamparo, de desvalor, desamparo e desamor. Mas como é que eu faço para mudar isso, não só na parte intelectual, mas na parte emocional? Então, a terapia do esquema, ela já faz uma divisão muito maior, como ela começou o tratamento com transtorno de personalidade. Então, dessas três categorias, ela parte para 18 categorias de crença central. Então, ela aprofunda muito mais e divide, né, muito mais essas crenças centrais. E o plano de tratamento é sempre no cognitivo, no comportamental, na relação terapêutica, que é uma abordagem que vem da psicanálise, né, o tratamento da relação terapêutica, e da parte emocional, que tem muita técnica para trabalhar com as questões emocionais do paciente. Então, ela aprofunda esse tratamento. Então, ela não vai tratar só o superficial. Por exemplo, a pessoa sai do transtorno de pânico ou de uma depressão. Então, você tem condições de tratar na TCC esses dois tipos de psicopatologia. Agora, se ela não tratar mais profundamente essas crenças mais centrais ou esses esquemas mais centrais, ela tem a probabilidade dela recidivar, dela ter problemas mais sérios quer dizer, dela apresentar os mesmos problemas que ela vinha apresentando, é muito mais fácil. Agora, se você trabalhar mais a questão esquemática, ela vai ter uma melhora mais eficiente. Uhum. Agora, uma pergunta que as alunas fazem para mim com frequência, né, da mentoria que eu faço, para elas alavancarem mesmo a clínica, né, com ferramentas aí de desenvolver a clínica como negócio, empreendendo, fazendo todo o relacionamento e tudo mais, elas me perguntam assim: eu posso, numa abordagem que eu escolhi, né, por exemplo, a TCC, eu usar outras ferramentas que eu encontro, por exemplo, da Gestalt, ou de outras linhas da psicologia que eu atuo, eu posso fazer, usar a TCC como base, mas usar também outras ferramentas ali no atendimento? Elas me perguntam isso também. Qual seria a sua visão sobre essa questão? Uhum.
Não, as ferramentas são inúmeras, né? Você pode usar todas, tanto da e de outras abordagens. A gente não tem preconceito, né? O que diferencia, por exemplo, o tratamento na abordagem é a conceitualização cognitiva. Quer dizer, qual é o raciocínio que você desenvolve para o tratamento desse paciente? Você entendeu? A questão não é. Agora, as ferramentas que você pode usar para reverter o quadro, você pode usar aquela que for mais interessante, aquela que for melhor. Né? Agora, não deixando de ter aquele raciocínio clínico dentro da TCC. Eu acho que é isso que a pessoa fica confusa, né? Isso, mas que liberdade também, né? Que liberdade que dá de atuação, né? Você chega com uma demanda e você quer ajudá-la da melhor forma, e aí você estudando o caso clínico, lógico que você tem uma linha de pensamento na sua abordagem, mas você pode trazer outros recursos também, para você fazer aquela trajetória, para que ele alcance o resultado mais rápido, né? Então, isso dá uma liberdade para o profissional. Uhum. Então, às vezes, essa visão, né, que o psicólogo tem, que vai engessar, né, porque o psicólogo acha assim, quando a gente faz na faculdade, né, estuda mesmo a terapia como comportamental, não é a cognitiva, a gente acaba tendo essa visão, né, de muito condicionamento, a gente tem aquelas experiências com os ratos, hoje até online, né, não existe nem os ratos mais, mas do Skinner, então a gente sai com preconceito, gente, mas eu vou condicionar as pessoas, é só isso, não vou ajudá-la ali a desenvolver o que está na raiz, né, dos problemas dela, então a gente sai com um certo preconceito, e a gente vê que existe sim, uma amplitude de possibilidades, né, você entende como é que funciona, né, essa questão cognitiva, comportamental, mas você pode alinhar outros recursos que você tem para aquela melhora aconteça, então na verdade não engessa, ela te dá uma certa segurança, porque tem esse caminho, e ao mesmo tempo você consegue permear com outras, com seu estilo também, né, às vezes você gosta mais de humanista, tem algo que você possa colocar ali no foco do presente, então assim, isso dá uma certa liberdade mesmo. E aí, como é que seria a TCC no online? Hoje é tão recorrente essa ideia de levar a psicoterapia para o online, as pessoas tinham muito preconceito, e com a situação que nós vivemos hoje, cada mais tudo é online, né? Todas as possibilidades, as profissões aí estão caminhando para o online. Como é que você vê a terapia cognitiva, os psicólogos atendendo online? É mais fácil? Tem mais dificuldade? Como é que você vê essa relação terapêutica? Eu também tinha muita dificuldade, né, em passar, né, de um atendimento presencial para um atendimento online, mas hoje em dia a gente está sendo obrigado, né, a entender melhor, né, essa forma, né, de tratamento, porque é a única que a gente tem no momento, né. Então, eu estou percebendo, assim, que existem muitas vantagens, né, em você fazer um tratamento. As pessoas, por exemplo, que têm uma vantagem que não precisam sair de casa, elas não precisam enfrentar um trânsito, elas ficam, né, acomodadas no dentro de casa. O único problema que às vezes acontece é a privacidade, né, elas encontrarem um local onde elas possam fazer a terapia. Tem paciente que até está fazendo terapia no banheiro, né, porque é o lugar... É verdade, tem uns que vai para o closet, o outro vai para dentro do carro, com o carro parado na garagem, assim, mas aí, como é que eles se implicam, assim, de buscar soluções também, né? Exato. Ajuda muito. Então, eu vejo assim, é uma questão assim, mais de você manter essa privacidade, né? E, por exemplo, existem as vantagens, né? Que é aquilo que eu te falei, deles não terem que pegar o carro e saírem, se colocarem, né? Se exporem, né? No trânsito, né? Então, então isso facilitou. Ah, os fóbicos sociais, por exemplo, eles têm uma vantagem muito grande, né? Porque eles estão ali, né, sentem protegidos da casa deles. Eles se sentem até protegidos, né? Não precisam de sair. Exatamente, eles se sentem protegidos. Então, eu tenho atendido também os pacientes com Parkinson, né? Que é da minha pesquisa de doutorado. Então, eles estão fazendo, tadinhos, uma força assim, danada para entender do Zoom, porque eles já têm uma certa idade, né? Então, eles fazem uma força, mas estão gostando. Estão tendo facilidade. E a forma como a gente tem também de estar dando uma assistência para essas pessoas, né? Eu acho que é um momento assim que é tão necessário. Então, é uma forma que eu vejo bastante eficiente, sim, para a gente poder fazer os atendimentos. Acho que aí em qualquer abordagem. Mas na TCC, como a gente tem essa questão também
de formulários que a gente pode estar mandando por e-mail, né, de algumas coisas também que a gente... A gente pode compartilhar a tela, né? A gente pode compartilhar a tela, mostrar os exercícios, é mais fácil para a gente conversar, né, sobre aquele ali. Exatamente, né, então tem essa facilidade, né, o pessoal fica perguntando, ah, mas e os testes, e os inventários, né, de back, mas a gente pode fazer de uma forma online, né, sem precisar colocar esses inventários, assim, a gente está evitando de mandar por e-mail, né. Mas a gente pode fazer uma conversa mesmo, marcando, né. Mas pode fazer sim, pode fazer, inclusive porque você usa com analfabetos, por exemplo. Se você for usar aplicar, né, o inventário com analfabeto, você tem que ler para ele, a mesma coisa, né? Então, como a gente está nessa situação de online, você pode fazer isso perfeitamente, não tem problema. Agora, eu tenho visto, né, dificuldades dos pacientes que têm uma restrição da sua autoimagem, né, de se ver, né, porque quando você está numa tela compartilhando, você é obrigada a se ver, né. Eu tenho percebido que esses têm recuado, às vezes, no tratamento, sabe, por as pessoas não conseguem se enxergar. E é até um elemento diferente, né, porque às vezes quando você está na sessão, você não percebe que ele tem essa dificuldade com o contato da imagem dele que ele tem. Mas a gente já vê essa restrição, não gosto de me ver. Eu não aceito aquela imagem ali, né? Então, isso é interessante. São mais elementos que surgem, né? Essas coisas que a gente começa a perceber. E nesses casos, você tem o recurso dele apagar a imagem dele. Ele só te escutar, né? Quer dizer, você tem esse recurso também, né? Não sei se é bom a gente testar, né? Vamos experimentar para ver se isso funciona, né? Porque, né, se eu quiser não aparecer a minha imagem, eu tenho o recurso aqui. Sim. Eu posso fazer, né, só usando a minha voz, né? Sim, pode oferecer, né, essa outra forma dele não precisar de se ver, né, só a questão do ouvir e ver o terapeuta ali. E outra coisa, essa abordagem da TCC, ela é exclusiva para psicólogos ou tem outros profissionais que atuam em outras áreas e acabam adquirindo esse conhecimento? Como que você vê isso? É uma abordagem exclusiva? Olha, eu diria que sim. Ela é uma abordagem, porque é uma abordagem terapêutica. Existem profissionais, por exemplo, do coaching, que se utilizam de algumas técnicas, né, da TCC, se bem que é uma abordagem diferente, quer dizer, o coaching não é para tratamento psicológico de psicopatologia, mas muita técnica, né, da TCC, ela também pode fazer parte dos profissionais de coaching, né? No sentido de estruturar um tratamento, né, se bem que o objetivo é outro, né, mas existe muita coisa da TCC que pode ser utilizada assim. As crenças, né, eles usam muito as questões das crenças centrais, né, da autossabotagem, então eles usam nesse formato mesmo para destravar algum ponto ali, para a pessoa atingir o resultado que ela quer, que não é sobre adoecimento psíquico, né, que aí já o coaching não pode ir nessa linha, né? E eles usam muito também da abordagem da psicologia positiva, que também tem algumas ferramentas, né? Então, eles... Então, assim, poderia dizer que é exclusiva, mas que tem outras pessoas que têm estudado aí a TCC para utilizar, né? Para as pessoas obterem resultados, né? E você vê que existe alguma situação de tratamento, né, para o paciente que você vê que não é recomendável fazer a aplicação dessa abordagem? Tem alguma restrição? Você enxerga? Não, eu não vejo nenhuma restrição. Inclusive, Beck está estudando esquizofrenia, né, ele estuda bastante, já tem até um livro publicado, né, sobre esquizofrenia, que seria, vamos dizer assim, uma das psicopatologias mais difíceis, né, de serem trabalhadas. Os transtornos de personalidade, nós temos também protocolos para os transtornos de personalidade. Eu não vejo restrição. A não ser, porque mesmo que o paciente não obedeça a essa estrutura, nós temos a terapia do esquema, que responde muito bem a esses pacientes com transtornos de personalidade, né, que seriam os casos mais difíceis, né. A não ser, assim, que eu vejo, às vezes eu vejo pacientes que estão acostumados numa linha, e quando você propõe uma linha mais breve, ou uma linha assim mais concreta, mais eficiente, mais objetiva, eles às vezes não se dão bem. Mas é muito por conta da relação terapêutica do que da abordagem.
né? Porque eu acredito que uma psicoterapia, ela só é eficiente se existir uma relação terapêutica eficiente, uma interação com aquela pessoa. Porque muitas vezes você pode ser o bam-bam-bam, né, numa abordagem, e chega um paciente e não vai se dar bem com você, não tem empatia, né? Então você pode ser assim a melhor psicóloga naquela abordagem, mas se não houver essa empatia, não tem terapia, né? Então eu vejo mais nesse sentido do que da abordagem em si. Porque nós temos assim, artigos científicos mostrando que a TCC ela é eficaz em todos os problemas psicológicos. Inclusive para tratar criminosos, né, para tratar pessoas pedófilos, né, pessoas antissociais, os mais difíceis, né, que são assim, pessoas que não procuram a terapia. Então ela tem protocolos eficientes, eu não vejo, a não ser que, nesse sentido que eu te falo, né, se não houver essa interação ou essa empatia de profissional e paciente, aí ela não funciona. Agora, Eliana, fala um pouco como que essa formação, né, é da terapia cognitiva comportamental, profissional que quer fazer uma formação, quanto tempo, né, para carga horária, como é que tem que ser disponibilidade, eu sei que a CETCC tem também online, né, como que funciona? E você falou da terapia de esquema, é separada, está junto da formação, explica para as pessoas um pouco do seu trabalho, né, na instituição, como que esse serviço pode ser oferecido para as pessoas? É que nós temos vários cursos, né, dentro do Centro de Estudos em Terapia Cognitivo Comportamental. Então, nós temos pessoas que ficam 2, 3 meses, que a gente considera um curso intensivo, porque, basicamente, você precisa ter o conhecimento básico dos conceitos da TCC, tá? Desde o princípio, assim, o que é um pensamento automático, o que é uma crença, então são os princípios básicos, né? Então, eles ficam em torno de 3 meses, 4 meses. Então, tem pessoas que se interessam por uma coisa mais breve, então, vem e faz esses 3 meses. Algumas fazem a formação. A formação é mais ou menos 1 ano, onde você vai aprender, além dos conceitos básicos, né, da TCC, você vai aprender como aplicar a TCC nas psicopatologias, principalmente nos transtornos depressivos, nos transtornos de ansiedade, e aí a gente coloca algumas coisas, como os transtornos de alimentares, transtornos alimentares, transtornos de personalidade, né, também a gente tem ansiedade, tem depressão, tem... Esses são os principais, infantil, né, e aí tem as outras coisas, assim, violência doméstica, disfunções sexuais, né, o toque, TEPT, né, que é o transtorno de estresse pós-traumático, então são psicopatologias que são mais frequentes, né, no consultório. Aí nós temos o curso de especialização, que vai, além de tudo isso, ele vai aprofundar nos atendimentos. Então, a pessoa precisa fazer uma parte prática, onde ela vai atender, assim, pelo menos umas 60 sessões, né? Ela vai fazer um trabalho de 60 sessões e vai desenvolver um relatório final de caso mais robusto, né? Ele de acordo com o atendimento que ela fez daquelas pessoas. Então, além da parte teórica, que é mais aprofundada, ela vai apresentar a prática, né? Ela vai praticar, não só lendo, por exemplo, um livro de técnicas cognitivo-comportamentais, um livro de conceitualização cognitiva. Então, ela vai aprofundar, né? A gente faz, quando a gente tem aula presencial, a gente faz as apresentações desses seminários, eles trabalham em grupos, eles vão desenvolver, né, um trabalho, vão aplicar essas técnicas, né, com os pacientes deles, e aí eles apresentam, fazem um trabalho de apresentação, e aí a gente faz uma avaliação da prática que eles fazem no consultório. Então, esses são os cursos de especialização, de pós-graduação. Então, são cursos de um ano e meio a 2 anos, né? A gente até abreviou um pouquinho, eram de 2 anos sempre, mas agora está dando para fazer em 18 meses, 18, 19 meses, né, que eles fazem, para aprofundar mais e receberem o título de especialistas, né? Uhum. Então, são especialistas em TCC. E esse curso é dado presencialmente e online.
os cursos online também tem esse objetivo, né, deles apresentarem esses atendimentos, de terem esse conhecimento teórico mais profundo, de fazerem supervisão, a gente faz supervisão também com eles. E nos cursos de formação, a única obrigatoriedade é um atendimento, né, que é feito durante o ano, tem supervisão também desse atendimento, e eles fazem um relatório final de caso, só de um caso. Uhum. E a terapia do esquema já é um outro curso, é um curso de formação, né, um curso de um ano de formação, e agora nós estamos, como aconteceu essa pandemia bem agora, a gente ia ampliar o curso de formação para um curso de especialização na terapia do esquema, uhum, onde também eles teriam essa parte mais prática, né, essa parte de atendimento dos pacientes dentro da abordagem e mostrarem através de um relatório também mais robusto, né, uhum, né, dentro dessa linha. E trabalhando também com os conceitos básicos, né, da terapia do esquema, que, vamos dizer, é uma ampliação da TCC, quer dizer, só faz o curso de esquema quem tem pelo menos um curso de formação em TCC, né, porque os conceitos da terapia do esquema são bem baseados na TCC tradicional. Então, só tem, assim, uma ampliação do plano de tratamento, né. E aí eles fariam, agora a gente estaria assim com uma programação para que eles fizessem o curso de especialização, que é o primeiro do Brasil, que é um curso de especialização na terapia do esquema, né, que pega toda essa parte da terapia da TCC, terapia cognitivo-comportamental, e mais as matérias do esquema, desenvolvido, uhum, por Jeffrey Young, né. Interessante. Então, os próximos passos aí, então, é ter a primeira, né, pós-graduação, né, de terapia de esquema, não é isso? Exatamente, né, por enquanto é a formação, e agora, porque os alunos estão pedindo, né, uhum, eles querem sempre mais. Isso, então, que coisa tá boa. Oferecendo. É verdade. A gente está ampliando, né, para terapia, para especialização em terapia do esquema. Que ótimo. E tudo isso também é oferecido online. Porque eu acho que a tendência é que a gente amplie os cursos online, né, porque aí a gente atingiria não só o público brasileiro, mas também o público brasileiro que está no exterior. A gente tem alunos, sim, né, que estão nos Estados Unidos, em Portugal, né, então são pessoas que estão em outros países, mas que gostariam de estar tendo uma formação ou uma especialização aqui no Brasil. Eliana, você quer deixar algum recado, né, agora para os psicólogos aí que estão, né, na dúvida ainda se fazem ou não, né, a terapia cognitiva comportamental, vocês que estão querendo aperfeiçoar ou trazer alguma novidade aí para o consultório, né, já atuam em outras abordagens e querem conhecer, você quer dar os seus últimos recados, o que você faria para esses que estão em dúvida? Olha, eu sou uma suspeita a falar porque eu sou uma apaixonada, né, pela terapia cognitivo-comportamental, terapia do esquema, porque eu acho que são linhas, né, que vieram para ficar, vieram para responder muitas coisas, né, tanto para os pacientes quanto para os profissionais, e eu acho que a tendência mundial é partir, né, para essas linhas de psicoterapia. Então, eu aconselho todo mundo, né, a fazer TCC, a fazer terapia do esquema, porque vai ser a abordagem que vai integrar, né, tudo que a gente conhece sobre psicologia, sobre psicopatologia, né, sobre ser humano, sobre os transtornos, os vários transtornos que acontecem por aí. Ela dá respostas científicas. Então, eu acho que o mundo, né, todo vai caminhar para isso. Então, eu aconselho, sim, porque na nossa experiência aqui no Centro de Estudos em Terapia Cognitivo-Comportamental, tem mostrado muito isso. Em mais ou menos 2010, é que houve um boom, que até 2010 eu dava aula para 3, 4 alunos. Olha. Eram pessoas que tinham, sabiam de alguma forma da TCC, ouviram falar e iam lá conhecer, mas sem muita vontade de conhecer, porque achavam que a psicanálise... Curiosos, né? Uhum. Curiosos, né? Então, eu tive muita turma, né, que eles iam lá e faziam a tradução, né, do que a gente ensinava para aquilo que eles... Isso quer dizer... conheciam, né? Uhum.
E é interessante que a partir de 2010, né, as pessoas já estavam lendo mais, já estavam se aprimorando mais, já estavam conhecendo mais. Então, o volume de nossos alunos, para vocês terem uma ideia, hoje nós temos mais de quase 1.000 alunos, né, tanto presenciais quanto online, que têm interesse em aprender TCC, querem aprender porque ouviram falar, porque leram, porque alguém falou, e porque muitos também fizeram os nossos cursos, né, e estão indicando, né, para os amigos, né. E eu super recomendo. Eles não indicam, mas para os amigos. Não, eu super recomendo, adoro, né? Vocês estão usando um recurso online, são pioneiros aí, né, para levar a psicologia para mais pessoas. E vale muito a pena porque a gente se sente que a gente está em sala de aula, né? Porque vocês fazem as aulas como se fosse em sala de aula. Então tem as dúvidas dos alunos, que, né, possivelmente são as nossas também. Sim. Momento. Uhum. Chat para a gente poder perguntar, muitos exercícios, material, recurso didático bem interessante, tem as supervisões. Então, assim, para quem não tem muito tempo e quer estudar, né, é um ótimo recurso, porque você uhum. faz de acordo ali com a sua disponibilidade de tempo e aprofunda, né, não é raso, é bem científico, teórico, com ferramental, com toda uma base mesmo, assim, de transferência de conhecimento que vocês fazem. Né? Então, vocês estão de parabéns. E eu super recomendo mesmo. Quem estiver em dúvida, vai ser contaminado. Cada abordagem que eu vou falar nessa semana, as pessoas vão querer, né, enveredar pela abordagem, porque eu sou apaixonada com todas. Então, olho um pouquinho dali, daqui, e eu tento usar da melhor maneira para que os pacientes realmente tenham resultado. Né? Eu acho que é isso que vale a pena, né, de trazer resultado para eles. Né? Eliana, mas eu queria muito agradecer na sua disponibilidade por estar aqui conosco, né, trazer tanta informação rica para as pessoas tomarem suas decisões e aprofundarem no conhecimento da terapia cognitiva comportamental. Espero que não seja a última vez que a gente possa fazer outros encontros como esse, tá bom? Uhum. Obrigada mesmo pela sua presença. Ah, eu que agradeço e eu estou à disposição para quando você precisar de mim, né, dos meus conhecimentos, né, eu estou aqui à disposição para te esclarecer.